Por isso me chamam de astronauta. Não importa onde eu vá, eu sempre volto em casa. Transformo ela em uma mansão, minha mãe não vai trabalhar, pois o meu trabalho vai deixar ela milionária. Quem desacreditou tá surpreso com isso. Eu não tô, até porque eu sempre soube disso. Tenho talento comigo e com todos meus amigos. Eles têm treta. Mão pra cima geral. Bota a mão pra cima, isso aqui conhece o Bob Marley. Sem barrigueira. 30 segundos. Rap, capixaba, um ataco, tu responde a plateia. Tem vários MC melhor do que eu aqui nesse estado. Infelizmente, a guerra não tá entre eles. Caralho! Ô, louco! Calma! Ô, louco, família! Pessoal! Você já usou essa, cara. Você já usou essa, cara. Virou pessoal. Calma no fogo. Calma no fogo. Lucas, quem é esse que tá no cantinho? Faz barulho! Barulho pra guerra! Barulho pra Lucasinho! Lucasinho com Cronos. Mão pra cima pra quem acha que deu Lucasinho! Lucasinho com Cronos. Já saiu meu filho, tá dando mal. Muito obrigado, baixo. Mão pra cima pra quem acha que deu guerra! MC Guerra, mão pra cima, segura! Guerra, vai! Você vai ser o último, fica uma vez meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ah, é 35. Isso. É, você já passou, hein? Mão pra cima, que acho que deu Lucasinho.
Vai. Esse é o primeiro round, né? É. No primeiro round. Você, último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, último! 36! Viu essa importância? Tá ligado? Tá vendo a importância? Não tá bom, não. Eu tô levantado, eu tô bem, não. Segundo round! Pode deixar que eu te mato no modo tradicional. Não tá entendendo que agora, mano, cê é um sequela. Você tem criatividade pra fazer o grito de guerra. Até meu grito tem mais grito que sua acima merda. Como é que eu faço? Você é um otário? Não tá entendendo? Agora, mano, pega a visão. Você sabe que eu me destaco em flow. Guerra se destaca em alguma coisa? Eu acho que não. Então, o que eu faço? Sabe que nessa parada você tá fudido. Quando você for alguém na sua vida, você para de falar de mim e vem bater de frente comigo. Então pera, mano, tá bufada, como faço? Sabe que agora eu vou te explicar, mano. Sabe que você tá falando até de volta aos 10 minutos que eu vou te ensinar. Mano, olha o que que tá acontecendo. Você botou até a Juliette, isso é um fato. Botou o cabelo que tá acontecendo, mano. Na minha frente tem um Sidoca da 25 de março. Olha pra quem. Sidoca é da 25 de março. Quem volta é MC Guerra. Guerra volta, 30 segundos, mão pra cima, plateia maravilhosa! Chama os MC pra fazer aquele flow! Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow! Chama os MC pra fazer aquele flow! Aquele flow, aquele flow, aquele flow, aquele flow! Não entrei pro jogo de trap, ô meu amigo. Só que você é aquele que apenas dá sono. Não entrei para o jogo de trap, porque se casar então no casinho eu logo tiro do trono. Então esperando mais um papo aliado. Só que eu tenho uma parada agora, quem diria? Guerra nunca foi conhecida em nada. O que que é agressividade, ideologia? Então agora você me fala aliado. Já que você não soube, não tem um bom ataque. Não quero tá no trap, quero fazer rap. Quando eu morrer não é Lil Pump, é Tupac. Mão pra cima aí, só quem é uma mãe. Vem, vem, vem. Boa, essa deu. Levanta, levanta, volta, levanta, que eu respondi a plateia, que é o quê? Sangue! Levanta, levanta, volta, levanta, que eu respondi a plateia, que é o quê? Sangue! Se matem! Tudo que fez meu amigo sabe, nunca existiu e um logotipo. É porque não sou um grito de guerra, tenho beat, eu sou guerra do grito. E se quiser, você fica frito, e se quiser, até a gente grita.
grita. É que na guerra eu entrei com calma e na minha calma você medita. MCs vem do início, sabe que o bagulho é doido. Você é a guerra do grito, então cuidado pro fundo do poço. Mano, sabe que mano, o bagulho é doido. Cê tá falando mentira do império, o meu império dura não é do todo. Ah, fundo do poço eu ganhei dinheiro, fundo do poço eu abri um baile. Que agora olharam na cara e essa mara até faz freestyle. Que agora, mano, eu tô rimando. Cê tá falando até de Samara. Só que quando eu tô rimando, até a guerra entra em pânico. Todo mundo em pânico. Não sei se você aí tá entendendo, mano. Vê se se esquece. Porque você tá falando que é de Samara. Só que você é bad. Só que no trap você não fortalece. Não posso nesse trap, mano. Só que quiser, só qualquer beat. Cê se fudeu que eu não tenho medo. Ô, meu amigo, sou Jason Smith. Meu amigo, não tem caô algum. Eu já falei que eu sou o próprio ADL. Eu sou da terra de terror nenhum. Tá tudo bem, só que mano vai tomar até porrada. Cê fala que é de terror nenhum, todo mundo acordado, até DL com tiro na cara. Não, sei se você tem que me bibir, só que nessa parada aí olha só que tá no quadro. Porque mano, sucesso com meus cria é chegar nos 18 a minha idade. Eu não vou nem falar que escrevo você Death Note. Aí que você se fudeu, o capeta mandou é que me chama de noite. Quando você sabe que agora eu tô queimando neurônio, você se fudeu, eu sou a guerra do terror. É o que todo mundo embaixo da cama do demônio. Você se esquece, o demônio te chama de noite. Você se esqueceu que eu sou de adulto trap. Olha só, mano, sabe que nessa parada, mano, você não tá entendendo que agora criou conflito. Eu sou o diabo do trap, que o demônio te chama à noite. Guerra, vem batalhar comigo. Vem com nós aí, ó! Obrigado aí, quem prestou atenção agora de votar. Quem terminou? Foi a minha direita, o Lucasinho. E acho que o Lucasinho mereceu nem pra dar sua paz. Vai lá. Quem terminou? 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 Quem terminou?